Música, eu acho que é a expressão cultural que mais te interpela fisicamente, eu acho, assim, né? Que te Ela te faz se atravessa mesmo, arrepiar, é. ela te faz chorar, ela te faz ter reações físicas que são incontroláveis, assim. Isso é tão bonito, né? Just for one day.